Opa, hoje vamos falar do teste, né, da nossa antena monitorando uma repetidora aqui do grupo aqui, tá? Rancho da Amizade, com a antena original e com a nossa antena dual band aqui para Biofing, com adaptador para SMA. Estamos monitorando com dois rádios, um Biofing aqui 9R e o 5R, e outro 5R com a antena original para a gente fazer um comparativo aqui, tá bom? Então agora segue isso tudo completo, ó. Antena ligada aí no analisador de espectro, né? Sitemaster. E antena operando na prática mesmo, monitorando a repetidora aqui, a 145.310, do grupo da amizade aqui. Eu estava recebendo uplink e downlink em alguns momentos aqui, porque eu consegui receber as duas pontas, né? O cara transmitindo para a repetidora, esqueci de falar o nome do amigo aí. E a repetidora transmitindo para mim. Então, os dois áreas estavam monitorando uplink e downlink. Vamos ver aí nossos vídeos aí. Bom vídeo, um abraço aí pro grupo aí, Rancho da Amizade, que autorizou usar o áudio gravado aqui. Um abraço para vocês aí. Monitorando aqui, ó, o grupo, ó. Meu amigo Carlinhos, Rancho da Amizade, hein? a palavra é sua, Uplink meu e downlink aqui, ó. o mundo também. Tá vendo? Seja bem-vindo. Tá vendo que os rádios recebem aqui? O que tá cantando original nem recebe, ó. Subtom 1, 2, 3. Tá vendo? Recebendo. Repetidora mantida pelo grupo Rancho da Nada, Amizade. tá vendo? Essa é a nossa antena aqui, ó, dual band de aço inox. Tá bom? Isso aí, hein? Um abraço aí. Ao horário. E é isso aí. Valeu, um abraço aí.